Olá pessoal, cá estamos nós, mais uma vez para um vídeo para o canal Between Two Geeks, desta vez sobre mais um livro. Não sei se disse mais, porque não sei se este vídeo vai aparecer antes ou depois dos outros, assim, exatamente pela mesma ordem. Mas não importa, é um vídeo sobre mais uma versão de colecionador de um livro. Desta vez não tem nada a ver com manga, nem com literatura ficcional, mas sim sobre o macabro. E o livro que eu vos estou a falar é do fantástico escritor Edgar Allan Poe. Tenho aqui este livro que me foi oferecido pela minha esponja. Sim, porque ela absorve tudo, esponja. Então já sei. Passando a coisas sérias. Livro do Edgar Allan Poe tem... assim... Tá bom, senhora? Só faltava aqui a música do... Para ser... Mas já chega. Edgar Allan Poe. Quem foi Edgar Allan Poe? Estou a ler o que está aqui atrás. Hã? Um bardo trucado pelos deuses... Trucado? Oh, estás bonito. Desenrola. Um bardo tocado pelos deuses ou nada mais do que um homem atormentado pela loucura e pobreza e que desapareceu misteriosamente nos últimos dias antes da sua morte? Pois não sei. Mas isto tem... não faço a mínima ideia de quantos contos deles. Não é um livro completo. Sei que há uma edição com os contos todos dele. Aqui é supostamente... supostamente não. É os melhores contos de Edgar Allan Poe nesta versão de colecionador da editora Saída de Emergência. Como podem ver, tem estes dourados todos. Tem estes dourados aqui na lombada e na parte de trás do livro. Um pormenor interessante sobre este livro, que vou-vos dizer que é... foi ilustrado por 28 artistas nacionais. Daqui a pouco já vou mostrar quem são esses artistas, mas vamos mostrar agora para a outra câmara verem os pormenores deste fantástico livro. Está bom aqui? Não está a fazer reflexos? Ok. Como podem ver, isto é uma versão de colecionador, como eu estou farto de dizer, já me estou a repetir, de capa dura, que eu acho fantásticos estes livros de capa dura, além de, dos pormenores... Está aqui já a descolar a capa, mas isso também é normal de abrir e fechar. Acho fantásticos estes livros de capa dura porque dá um toque especial aos livros. Como podem ver, tem aqui esta parte, os contos todos de, que estão inseridos neste livro. Tem aqui um pormenor interessante que é este aviso deste lado, que diz: atenção, a leitura extensiva deste livro poderá... Eu gostava de ler ao contrário, é complicado. A leitura extensiva deste livro poderá estimular a sua circulação sanguínea. Porque, sim, isto, como eu disse há pouco, é um livro de coisas macabras. Podem ver, tem aqui a carta da... como é que ela se chama? Safadib Editora. Tem aqui uma cartinha. E tem estas... pomposidades todas do livro. Como eu disse há pouco, isto é um livro com ilustrações. Eu não vou mostrar todas, vou mostrar só algumas de ilustradores nacionais, que eu tenho aqui já marcado para vocês verem. Como podem ver, isto tem uma arte fantástica. Este tipo de desenhos ficam muito, muito, muito fixos neste tipo de livros. Eu não sei qual é que é este conto, mas posso tentar ver. Vocês saberem de que arte é isto. O Diabo no Campanário. Pronto. É deste conto. Aqui está o desenho. Como podem ver, está muito, muito bom. O outro que eu tenho aqui marcado para vocês verem. Já não sei onde é que ele está. Com licença, senhores. Este me podem ver. Calhou.
Mas é aqui no fiozinho vermelho que é. Esta arte também está muito, muito boa. Consegues ver por nós? O próximo que eu queria-vos mostrar é este. Como podem ver, tem aqui uma figura assustadora. Parece um cadáver a gritar. E está com uma arte 5 estrelas. Por último, quero-vos mostrar este, que também está muito boa. Como eu estava a dizer há pouco, isto foi ilustrado por 28 artistas nacionais, que posso-vos mostrar quem são, que está aqui. Não vou tentar ler ao contrário, porque depois digo disparados, mas temos aqui os 28 artistas nacionais que criaram a arte desta versão do Edgar Allan Poe dos Melhores Contos. Gosto especialmente desta caricatura. E temos aqui a fotografia do mais dois ilustradores, faltavam mencionar estes dois, e a figura, ou figura, neste caso, uma fotografia real do escritor Edgar Allan Poe. Como podem ver, ele tinha ar mesmo de doido. Mas é assim, eu o primeiro contacto que eu tive com estes livros foi na escola, em aulas de inglês, e adorei, que foi um conto que era O Poço e o Pêndulo, e fiquei agarrado. Há histórias fantásticas e muito, muito macabras de Edgar Allan Poe. E é isto, pessoal. Não se esqueçam, se estiverem interessados em histórias assustadoras, além dos mangas que existem com histórias assustadoras, podem também ler os contos de Edgar Allan Poe, que são muito bons, fazem-vos calafrios. E se vocês viverem a leitura como muita gente vive, eu às vezes também, há contos que vos deixam sem respirar. Por isso já sabem, pessoal, se estiverem interessados, comprem esta versão. Também, como eu disse, há a versão com todos os contos de Edgar Allan Poe, mas esta não tinha, que foi uma prenda. Se não fosse prenda, teria de comprar, porque, como podem ver, tem um aspecto fantástico e muito, muito bom. Já sabem, pessoal, não se esqueçam de subscrever o nosso canal. Liguem o sininho para receber as notificações. Sigam-nos no Instagram, sigam os Instagrams pessoais dos nossos hosts todos e da nossa equipa. E o Instagram do Bicnutubics. Já sabem, domingo temos os nossos lives com vários convidados e não percam todos os episódios. Tchau, pessoal, até à próxima. Vemo-nos num próximo unboxing ou a falar sobre livros. Tchau, people!